E aí pessoal, tudo bom? Hoje mais um episódio do Quatro Patas com um gato super diferente e super legal, que é o Sphinx. A gente tá aqui com a Michelle é uma criadora de Sphinx. E aí, conta pra gente, assim, da onde veio o interesse pro Sphinx, que é um gato super diferente, né? É, na verdade, assim, quando nós conhecemos a raça, na primeira vez mesmo foi... nos apaixonamos. Vi um gatinho de Sphinx, achava, né, diferente a raça e queria conhecer. No dia que eu fui... de cara, entrei na casa no gatil, eles todos correram pra cima da gente. É, legal. E já foi amor à primeira vista, foi até o Smeagol. Tipo, a gente pegou o Smeagol e já tava louco, querendo mais. Porque realmente a raça é muito especial, eles são muito carinhosos. E qual que é a origem? É, o Sphinx, né, foi o nome mesmo da Esfinge do Egito, mas é apenas o nome, porque a raça surgiu no Canadá. Nasceu um exemplar de Sphinx de dois gatos SRD com pelo. Aí nasceu um gatinho pelado e um criador pegou e começou a dar início, né, ao trabalho de criação da raça. É, quais são as cores, assim, padrões pro Sphinx? Então, o Sphinx ele pode ter todas as cores possíveis, não tem um padrão. É até muito difícil, é mais difícil que em outros gatos você dizer a cor específica do Sphinx. Então, tem de todas as cores. Tem lilás, preto, bicolor, van... Em relação a pelo, falta de pelo, por exemplo, você mostrou pra gente que eles têm pelo sim, só que estavam nas extremidades. Como é que funciona? Qual que é os cuidados que precisa ter em relação à falta de pelo? Então, é porque muitas pessoas acham que o Sphinx ele é um gato sem pelo, né? Totalmente sem pelo. Mas eles sempre vão ter pelo nas extremidades, que é na ponta das orelhas, no nariz, nas patas e no rabo. Tem variações assim também de quantidade de pelo no Sphinx pela cor. A cor branca, branca sólida, por exemplo, dela, geralmente a gente tem a cauda de leão, que é aquele rabinho mais peludinho, principalmente na ponta. Como o pelo no Sphinx é hormonal e sazonal, no frio cresce mais pelo, sempre vai crescer um pouquinho mais de pelo, e no calor eles ficam bem peladinhos. E as fêmeas, quando estão grávidas também, por causa do hormônio, elas tendem a ficar mais peludinhas, mas logo depois caem. Qual o cuidado com higiene, o sol, por exemplo, que você disse pra gente? É, então, é como se fosse a gente com pele, né, não tem o pelo, a densidade pra cobrir, então a gente tem que tomar bastante cuidado com a exposição solar. E em termos de limpeza, como eles são pele normal, eles tendem a ter oleosidade, né? Então, eles ficam mais sujinhos, a pele fica um pouquinho oleosa. Aí, assim, é recomendado banhos semanais ou quinzenais. Se você tivesse que falar, assim, duas características principais da raça, assim, tipo, o que chama mais atenção neles? Quais seriam? O temperamento deles é absurdo, eles parecem chicletinho mesmo. Eles são gatos, eles são independentes, mas você vê que eles têm uma necessidade de estar perto do dono. É o papagato, né? É, o Sphinx é meio uma mistura de gato, cachorro, papagaio. Cachorro porque eles estão sempre ativos atrás da gente, brincam muito, são super carinhosos. O papagaio porque eles estão sempre no ombro. Se tu deu mole, tá passando, o Sphinx pulou ali e tá com você. Qual que é o tamanho mais ou menos que ele fica e o peso dele? Então, o Sphinx é um gato de porte médio, né? Eles não tendem a crescer muito, o tamanho deles é médio e peso, assim, o Sphinx pode chegar até uns 5 quilos. Aliás, qual que é a população felina da casa hoje em dia? É, hoje no momento eu tô com bastante, né? 24. Porque eu tenho meus 13 gatos, mais os meus filhotes, eu tô com 24 gatos. Muito gato. O Sphinx também é interessante que é uma raça, assim, que eles estão super bem com qualquer outro tipo de animal e eles se adaptam em qualquer ambiente. A alimentação dele precisa ter algum cuidado especial? Lá na Europa, por exemplo, já existe uma ração específica para raça, Sphinx. Qualquer ração que tenha bastante caloria atende bem. Bom, fico agora com a Andy e os cuidados médicos da raça. Olá, amigos do Quatro Patas. A raça de hoje é o Sphinx. Quem tem um animal desse tem que se atenta ao não deixar ele pegar o sol naqueles horários perigosos,
porque pode fazer queimadura na pele, tá? Por falta de proteção. Um segundo aviso para essa raça. Eles têm uma dificuldade em relação à oleosidade de pele, também pela falta de pelo. Então, pelo menos uma vez por semana, tem que ser passado um lenço umedecido e ser limpa a pele inteirinha desse animal. Até a próxima, gente. É isso aí, pessoal. Eu sou o William. Eu sou o Caio. A gente tá aqui com a Michelle. E os Sphinx, muitos Sphinx. Se você gostou, deixa o joinha. Não deixe de se inscrever no canal. Tem o nosso site, que é www.blog4patas.com.br. O Gatinho Michelin, que é gatinho especializado na raça. Ele fica aqui em São Paulo, no bairro de Paraíso. Nós temos uma página no Facebook, que também eu tô sempre atualizando com fotos deles. É muito legal. E o nosso site, que é www.gatinhomichelin.com. Muito obrigado. Obrigado por receber a gente aqui hoje. Obrigada a vocês. E valeu, pessoal. Isso aí.